Oração quântica para atrair tudo o que você merece. Eu ordeno a retirada da minha mente de todas as crenças, conceitos, pensamentos, imagens, frases, pessoas negativas e tudo o que me limitou até aqui no meu crescimento moral, profissional, financeiro e espiritual. Se há algum inimigo, revelado ou não, querendo me atingir, que seja iluminado neste momento, se tornando meu amigo, porque na minha vida só há lugar para amigos. Abençoo, abençoo e abençoo. Coisas maravilhosas chegam à minha vida neste momento, neste dia e por toda a eternidade. Eu conquisto os meus objetivos com facilidade. Vivo minha vida com alegria, calma, serenidade, harmonia comigo e com todo o universo. Agradeço a tudo que sou e tudo que tenho. Sei que o poder da consciência é ilimitado e que a consciência una está comigo em todos os lugares. Reconheço que sou um ser em constante movimento de evolução. Eu escolho agora o meu progresso físico, mental, emocional e espiritual. E agradeço por meu estado de bem-aventurança. Eu sou feliz porque consigo sempre o que preciso e em abundância. Dentro de mim estão virtudes, qualidades, competência, sabedoria e inteligência, que fazem a minha vida feliz, realizada e ampla. Supero qualquer tipo de obstáculo. Diante de mim se desenha um futuro de muita ação, construção e alegria. As opiniões dos outros são muletas. Quem tem pernas fortes como eu não precisa de muletas. Surpresas maravilhosas chegam agora em minha vida. É maravilhoso como em todos os momentos eu estou feliz, eu estou saudável. Os meus músculos são fortes, a minha pele é firme, suave e viçosa, cheia de jovialidade. As minhas células se renovam